não. Só pressão não aguenta esse pique aí não, viu? Tudo isso? Só pressão não aguenta esse pique aí não, viu? Tá bom, tá bom. Então vamos lá. Gente, tive que narrar o vídeo para vocês que o som do carro tava ligado do vizinho. Aí, para não dar problema, aí tive que narrar para vocês. Aí esse plástico, gente, eu tô colocando porque quando é pela tarde, o sol bate todo dentro do botequinho. Aí quem tá bebendo, aí às vezes se sente incomodado, muito sol, aí coloquei, tô aí com meu filho para poder colocar esse plástico aí, porque aí já ameniza mais, já não bate tanto sol e as pessoas já não vai ficar tão incomodadas. Tá vendo aí? Meu filho está me ajudando e eu pego de um lado e cai do outro e foi uma confusão, mas vou deixar aí para vocês mesmo tá vendo o que foi que aconteceu. Beijo. Gente, já chegou a noite, aí estamos já descascando o aipim para fazer o bolo. Aí o senhorzinho que mora aqui na rua, seu Ambrosio, resolveu ajudar, pediu para descascar e tirar aquele talinho do meio, que é para não ficar amargo o aipim. E, né, como é bom, ajuda é bem-vinda, ele resolveu ajudar e estamos aí descascando o aipim. Bom, gente, e beijo. amarga, velho. Não. Aí, meus amores, então vai acender a fogueira. Ó, vocês olham, não sei se dá pra vocês verem aí, ó. Mas, essa fogueirinha, se vocês fizerem fogueirinha aí, gente, fala aí nos comentários. Não dá pra ver muito não, que aqui é escuro, gente, ó. Olha lá, tá vendo? Olha a outra fogueira ali, ó. E essa aqui. Começando a pegar. E tá pegando já, viu, gente? Fogo na fogueira. Olha o tamanho. Tá pegando com vontade, viu?
O negócio, eu não sei o que é que minha porra da minha lanterna não tá acendendo. Aí eu vou colocar a imagem também. Ó, não sei. Aí, meus amores, olha, eita! Pau tá queimando. Olha, forrozinho. Beijo, beijo. Foi doce? É. Ah! Pronto, amores, esse é o meu São João. Aqui, ó, aqui é bolo de laranja. O daqui é bolo de limão. Aqui é bolo de aipim. Aqui é empadão de frango, a laranja e o milho. Agora a gente tá assando lá o milho, eu vou mostrar pra vocês lá fora, viu? Então, é isso aqui. Então, amores, esse foi o vídeo. Espero de coração que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, compartilha, comentem. E um ótimo São João, feliz São João, cheio de bênção, de paz, prosperidade. Que vocês possam curtir com muito amor no coração, sem violência. Se beber, não dirija. Então, vamos comer muito amendoim, muito milho. Fiquem todos com Deus. Um beijo. Até o próximo vídeo, se Deus quiser ser permitido. Tchau.
Tem que respeitar Ilhéus, caralho! Não para não, melhor! Estamos no verão e eu já penso no carnaval.